aquilo que você faz tem que te desafiar de uma certa maneira, e aquilo que você faz tem que estar em conformidade com a tua capacidade técnica, com aquilo que você sabe fazer. É impossível fazer um trabalho bem feito se a gente não está por inteiro. É impossível ser um bom pai se você não está por inteiro com o filho. É impossível ser um bom marido se você não está por inteiro com a esposa e vice-versa. É impossível ser um bom colaborador se você não está por inteiro com o que faz. Tem gente nas férias pensando no trabalho pensando na família, família pensando nas férias. Não vai ter excelência nunca porque não sabe viver os seus momentos de vida. Essa mulher previu que as pessoas mais bem-sucedidas do mundo são aquelas que têm garra. E foi uma tese de doutorado. Então ela percebeu que pessoas de excelência são pessoas que têm garra. Nem tudo que é bom vale a pena ser abraçado. Nem tudo que é bom vale a pena ser feito. Você precisa saber aonde você quer chegar para não perder energias em coisas que não condizem com o seu objetivo.